18 é porco. 18 é porco. 18 é porco. O cara perdeu. 21 é touro. Esse daqui, ó. Acabou. 16 é leão. Pode pagar aí, acabou? 15 é jacaré. 14 é gato. Paga aí. Nossa, antes de acabar de tirar, precisa pagar. 13 é galo. Daí dá? Não, eu vou pular fora pra não ficar assim. 12 é elefante. 11 é porco. 10 é coelho. 9 é cobra. Melhorou? Ô, melhorou? 11 não é porco, não, é 18. Fritei. Ô, vô, tá quente, vô. Ô, vô, tá quente. Eu sei que tá quente, por isso mesmo que eu tô com o garfo. Ah, hoje ele tá só bomba da coice. Você vai ver só, se ele esperta ou não esperta aqui. A cerveja tá fazendo... Com quem que ele vai brincar? A cerveja tá fazendo efeito. É, com quem que ele vai brincar? A cerveja tá fazendo efeito, filho. Deixa eu medir minha dia. Deixa eu medir minha dia. Não espetava de jeito nenhum. Se espeta. Ah, se virando. O frango tá na panelinha, eu nem pus aqui porque não cabe. E o vô também não gosta. Então quem quiser pega lá. Meu Deus, eu, quando eu vejo nervoso desse jeito, me dá um estado de nervo. Mas porque eu não tá de quebrar qualquer coisa na cabeça dele, eu tenho. Não, juro mesmo. Mas me dá um estado de nervo que eu fico até mole. Nunca vi, Lívia. Qualquer coisinha motivo que esse homem ficou. Quase que. Nossa, a vontade dele acho que é matar um. Ô, vô. Ô, vô. Ficou boa agora? Ficou. Você gostou? É, agora não. Nossa, sujeira aqui, ó. Come. Agora tá frita, né? Agora tá frita, né, amor? Olha, come. Come, que eu tô no... Ó. Quer que eu disse lá pro doutor Rubio desentupir de novo? É. Você vê esse vídeo, ele fala, velho, desgraçado, tá lá só com essa fritura. Caio que é culpado, porque trouxe essa porcaria dessa mandioca. Ela é gostosa, é uma delícia, mas... E ele... Não, é polenta. É polenta. E ele quer as mais pretinhas, vó. É, lógico. Eu devia ter casado com uma preta, já falei. Eu devia ter casado com uma preta daquele beição. Aí, vó. Um beijo. 167. Não, isso aí é o número que marca ali. Eu ainda não pus o sangue. Agora ficou boa, parece, boa. Né? Muito bom. É, agora ficou boa. Ficou uma beijo. Ó, arroz e feijão, tá? Daqui a pouco. Eu nem fala mais, o bicho só tá dando força. Ah, mas tem que cuidar, né, bem? O pior é que o prato dele não tá aqui. Ah, vai ter que passar pra cá. Não, pode procurar lá que tá. Não, não tem aqui passar. Ah, mas tem dois lá. Tem dois. Que prato que eu dei aqui? Aqui, esse aqui, já peguei. Já limpo, vou só passar um. Aqui, ó. Olha, 257. Alta? É, baixa que não tá. Aí, ó. Tá pronto, hein? Já aí. Nossa, aí. Ó. Bom. Muito bom. Ai, ai, ai. Viu? Pegar arroz e feijão, ó. E mandar. E mandar ver. E mandar. É isso aí, nosso garoto.
Deixa eu pegar ó, a conchinha. Vou comer, cara. Vou comer, Fia. Tô satisfeito. Tá, doutor Anésio. Tá, doutor Anésio. Você tá muito famoso, precisa dar tudo na boquinha. Ai, vó. Ai, ai, ai. Ô, vô, vô. Ô, vô. Pega mais feijão, tá bom. Pra mim chega. Pra mim chega, Erza. Eita, nós. Ah, é que eu perdi, gente. Eu tava fritando a batata aqui. Ele xingando esse comprimido aqui, mas xingando. Mas xingando, meu. Escurmungando o comprimido. Eu não consegui abrir o potinho. Ah, tem uma coisa aqui que ele gosta. O que, vó? O que? Mortadela. Ó, oh. Oh, vou pôr só na mesa. Vamos ver se ele vai querer. Só vou abrir aqui na frente dele, só. Deixar por aqui, ó. Ah, já fez cara de não, viu, vó? Falou que não quer. Ô, vô, vô, quando você faz esse procedimento de feijão e arroz, você lembra das massas de pedreiro que você punha cimento? Não é? É o mesmo movimento, olha lá, ele vai pegando pela lateral e vai, ele vai juntando tudo, ele vai amassando. Essa foi boa. Ele lembra das massas de pedreiro. Ele faz certinho, ele vai jogando assim, ó, igual fosse uma amassada de reboque. Junta tudo e vai amassando, igualzinho. Amassada, ele faz assim, a caixa ficou feliz. Cadê o comprimido? Tá ali, ó. E vai ele naquela salada cheia de vinagre. Meu Deus. Cheio de vinagre, cheio de sal. Ô, vó, vinagre é fino, sangue? Vinagre? É. Tem gente que fala que o vinagre de maçã é muito bom. Agora, se afina o sangue, eu não sei. O ratinho fala que todo dia de manhã ele toma uma colher de vinagre, um pouco de água e jejum. Ah, é? Tá boa, filha? Oi, amor, princesa. Olha, minha linda, minha rainha. Polenta? Ai. E nós fritou de novo, porque tava amarelinha, ele queria preta. Aí nós deixou tudo pretinho pra ele. Mandioca, é. Pulenta. Ah, é mandioca. Uai, pulenta. Ah, é pulenta. É pulenta, filho. É pulenta, né? Ah, vocês confundem minha cabeça aí. Muita coisa. Você quer alguma coisa? Agora? Tá aberto. Ô, vô. Quer que eu ponha? Ô, vô. Tem berinjela. Como é que é o nome disso, vó? Berinjela. Isso, ó. Mas esse aí é... Almeirão. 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 Não quer almeirão? Almeirão. Ó. E mortadela? Guardar, então. Não quer, filha, mortadela? Não. Ei, gente, agora eu vou comer. Armoça. Tem assim, filha. Deve ter derrubado o chão, então. E vai pra cama. Vai pra cama descansar. E lá pras 2, 3 da tarde ele volta com pique total.